Por cima, segura. Babaca. Babaca da porra, velho. Sempre tem um idiota pra estragar a brincadeira. Mas tudo bem. Tá piscando, tá gravando. Olha que lindo. Olha que lindo. Quanta motocicleta. Pois a gente tem que ter uma moto. Não importa a cilindrada, e passear. Passear! Nós passeamos, nós andamos de moto, nós corremos também, mas o espírito de moto é isso, companheirismo, andar na tranquilidade, andar na calma, fazer amizades. Não como algumas pessoas que, porque, ah, eu tenho um carro, oh, tô nem aí. Eu tô andando. Aqui eles estão andando na nossa segurança. Tem um cara lá na frente, tem aqui o pessoal aqui atrás segurando. Veículo que está dando segurança. Mas tem pessoas que acabam não entendendo essa situação.